Lilian e Alex, um beijo. Olha só onde nós estamos. 100% raça negra. Parabéns pelo show. Obrigado. Parabéns a Votorantim, né, por essa festa maravilhosa. Levar para as pessoas essa alegria, né, de juntar essas pessoas para ouvir a gente. É legal para caramba, acho muito bom. E eu adoro, né? Nós adoramos fazer isso. Né? 34 anos de sucesso, indo agora para 35, é isso? É, dia 9 de setembro, 35 anos. Mas não conta para ninguém, não, fica só entre nós aqui, já viu como é que é. Durante toda essa trajetória, tem como a gente mencionar um momento mais marcante na carreira de vocês? Tem, que a gente deu uma guinada, mudou-se, né, algumas coisas. Isso foi em 96, que aí o Raça Negra era muito conhecido no Brasil. Depois de uma música, nós gravamos uma música e começamos a viajar para fora do país. Aí Europa, Estados Unidos, países africanos, a gente já ia muito, porque a gente vai para Angola, Cabo Verde, Moçambique, fala a língua portuguesa, então é muito mais fácil, a gente faz shows lá. Mas a gente não tinha, a Europa era muito difícil de entrar, Estados Unidos era muito difícil de entrar. E depois dessa música, aí começou show para lá e viajar para a Europa, para os Estados Unidos. Então ali mudou-se a carreira do Raça Negra, tornou-se o Brasil e também todo ano tem que ir lá para fora. Fora a América Latina, que já consumia, né? Consome Raça Negra igualzinho. A gente faz show na Argentina, faz show no Paraguai, faz show no... que mais? Esqueço. Colômbia, América do Sul. E lá parece que a gente tá aqui, é a mesma coisa, eles cantam tudo, tratam a gente como se fosse de lá mesmo, né? E é legal pra caramba. E não precisa cantar em portunhol, não, gente, eles gostam da maneira que a gente fala. Então é legal pra caramba isso também. Gente, Raça Negra já é um clássico, né? E agora pra finalizar, qual música não pode faltar no repertório de jeito nenhum? Não, tem uma, a gente, graças a Deus, tem bastante música que não pode faltar. Mas essa música que mudou, quando mudou-se em 96, quando mudou-se a carreira, começou a vir as coisas internacionais, foi... É tarde demais, é uma música que não pode, não tem jeito. Se deixar de cantar, o povo reclama. Mas reclama muito. Tarde demais. Tarde demais. Então é isso aí, gente. Raça Negra aqui na TV Regional. Obrigada. Obrigado a você, TV Regional. Obrigado pelo carinho. É isso aí.